Olha, galerinha, mostrar pra vocês como é que se apanha a castanha, galera. Olha, ó. Estamos ciscando o chão com as mãos, pegando castanha. A gente faz de tudo um pouco, galera. A gente tem que trabalhar, né? Depois eu vou mostrar a quantidade que eu consegui apanhar nesse pezinho aqui, galera. você sei como, graças a Deus, dá muita castanha aqui no Nordeste. Só falta... Só falta você cultivar, né? Mas dá certo. Olha aí, meus amigos, a quantidade. Eu fiz três montinhos aqui, ó. A quantidade de castanha. É só desse pé aqui, galera. Olha. Quantidade aqui, galera. Show. Hum. Ó. E aqui, ó. Olha ó. Eu fiz quatro ruminhos. Eu achei que era três, é quatro. E mais um aqui, ó. Dá é uns três quilos de castanha, galera. Show de bola, hein? Então aí, galera. Tamo aí. Escreve aí, galera. Dá força pra nós. Pronto, colega. olha o pezinho de cajueiro, que lindo! E aí ó, olha o tanto que deu, galera. Já tinha um pouco no balde, né? Mas aí deu o um balde quase cheio aqui. Já tinha um pouco, mas, mas foi aquele pé aqui. É isso aí, galera. A gente faz de tudo um pouco. tô aqui no interior. A gente tá fazendo umas caixas. Eu tô aqui debaixo dos cajueiros, apanhando aqui umas castanhas para meus irmãos. Que eu, eu... é para isso que vendeu para eles assar. Eu vou dar para isso, mas que é para não deixar se instruir aqui debaixo. Se a gente não apanhar, aí elas os bichos acaba comendo e acaba destruindo aqui não, que a gente vai aproveitar, vai vai assar, vai vender, entendeu? Se for o caso, vai se vir, né? É isso aí, galera. Eu vou apanhar mais um pouquinho ali. E esse vídeo aqui é um pouco estranho, né? O caí com o celular é em pé que eu tô fazendo é, o vídeo short também, né? Deixa o like, galera. Se inscreve no canal. Um abração para os membros do canal, viu? Um abração para os meus amigos aí para os membros do canal é, para todos um abração para todos os inscritos aí que Deus abençoe estamos chegando nos 10k logo logo na parte do 10k foi em Deus um abração